nosso olhar de bondade sobre esses vossos filhos, que unidos pelo vínculo do matrimônio, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados de vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Ana Carolina, e ela busca exemplo das santas mulheres, exaltadas com a glória das Sagradas Escrituras. Nela confia o seu marido, e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo a companheira e cordeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua Igreja. Nós vos pedimos, ó Pai,